sonho de ser jogador de futebol, ele, desde pequeno, eu, em casa, era muito levado e gostava muito de chutar bola, pegava a meia do meu pai, do meu avô, juntava para fazer de bola, chutava pela casa inteira. Até que um certo dia que era muito levado, minha avó falou, pô, eu não aguento mais ficar com ele tarde aqui, vou botar ele na escolinha pra jogar bola. Aí acabou que eu fui na escolinha de jogar bola e tal. Aí meu professor, G, ele até faleceu esse ano, me indicou. Desde o momento que ele me viu, ele me indicou pro Vasco, onde eu tive uma passagem no Vasco, onde eu comecei. Logo depois fui pro Fluminense. E onde eu tive uma das maiores tristezas no futebol, que foi ser dispensado, sem entender porquê. Mas é o mundo do futebol, acontece isso. E quando apareceu o Botafogo para mim, no mesmo dia que aconteceu essa dispensa, o clube que me abriu as portas, o clube que onde eu sou grato, cara, desde sempre, ao clube que eu evoluí, que me ensinou a ser um ser humano bom, não só um jogador, como um ser humano bom, aprendo todos os dias aqui no clube. E assim eu acho que iniciei meu sonho, que é ser jogador de futebol profissional. Então, cara, a importância da minha família dentro desse contexto todo é que eles são essenciais para mim. Meu pai, minha mãe, todos aqueles que me apoiam, meus avós. E são minha maior base, cara. Acho que o meu pai e minha mãe sempre foram comigo em tudo que eu quis, sempre me apoiaram no meu sonho, sempre acreditaram. Até hoje, mesmo com 20 anos, meu pai vai em todos os jogos meus. Sempre tá lá gritando, sempre tá lá. Às vezes ele até assovia, que ele esquece que eu já tenho 20, pra ele me corrigir e eu já não presto mais atenção, já fico mais focado no jogo. E eles são essenciais na minha vida, pra sempre vão ser isso. A importância do Botafogo também na minha vida, que aprendi diversas lições dentro do clube, né, cara? Passei momentos difíceis, passei momentos de felicidade e a gente aprende a dar valor ao seu momento bom, a dar valor aos momentos que você está de fora, você vê que a situação às vezes não é tão simples e você tem que dar a volta por cima para conseguir seu êxito. E acontece muitas vezes que as pessoas desistem dos seus sonhos, cara, por coisa boba. E eu tenho para mim que a minha maior felicidade não foi não desistir do meu sonho, foi acreditar sempre que seria possível. E graças a Deus tô aqui, se Deus quiser, para realizar esse sonho. A família Botafogo, ela foi essencial para mim, como eu disse já, diversos departamentos, tanto quanto departamento médico, nutrição, fisiologia, o marketing também do Botafogo, que eu aprendi muito, que dá muito conselho para tiver nessas oportunidades de falar bem, se expressar bem. E eu trabalhei com profissionais fantásticos, cara, que se eu citar todo mundo aqui, acho que não acaba hoje. Diversos treinadores, diversos preparadores físicos, fisioterapeutas e assim vai. Me ajudaram muito, me contribuíram muito na minha formação, porque o Botafogo, ele não forma só jogadores, forma pessoas do bem, forma pessoas de caráter, e isso que nos faz ser um grande jogador, porque a gente trabalha honestamente, trabalha com muita dedicação, cara, pra gente se tornar um jogador e se tornar uma pessoa do bem. Ah, então, cara, meus companheiros sempre brincam comigo que às vezes eu tô com a bola sozinho, aí eu vejo o atacante já fazendo facão, um ponta fazendo um movimento, eu já quero achar. E graças a Deus já consegui dar bons passos para meus companheiros finalizarem um gol, fazer um gol, criar chances, diversas chances. E alguns brincam assim comigo, me chamam de Google, que consigo achar bem essas bolas para os atacantes fazer o gol. E dentro das minhas características também, né, cara, que gosto de sempre ter um bom passe, sempre de armar, sempre de criar jogadas, chegar um pouquinho mais na frente também, fazer um gol, que é importante. Que você está sempre sendo visto quando você faz gol. E eu busco estar sempre aperfeiçoando isso aí todos os dias, me dedicando todos os dias para conseguir o êxito dentro das minhas características. Cara, meu primeiro treino, eu tava na base, eu tava doente em casa, doente. Era numa quarta-feira e o supervisor mandou mensagem para mim, ó, treino profissional amanhã, 2 horas, era lá na, 2 horas lá na Arena da Ilha. Um jogo treino contra o Bangu. Falei assim, meu Deus do céu. Aí comecei a comprar Gatorade pra hidratar bem. Comecei a falar, meu Deus, não posso passar mal. Primeiro treino profissional, tenho que ir e tal. Aí, muito nervoso. Cheguei na Arena da Ilha. Aí já entrei no estádio, não sabia onde era. Comecei a perguntar pra galera. Aí entro no vestiário, dou de cara com o Jefferson. Falei, meu Deus. Que isso? Aí apertei a mão do Jefferson. O Jefferson falava pra mim, ei, tudo bem? Tranquilo? Eu falei, tranquilo, Jefferson. Aí
sentei no meu canto, né? Aí o pessoal tava lá, Camilo, Neilton, na época também. Aí falei com a galera e fiquei na minha sentada. Era um jogo treino dos reservas contra o Bangu. Aí eu fiquei no banco, né? Entrando no segundo tempo. Aí o Jefferson, na época, acho que tava voltando de lesão, ele entrou no segundo tempo também, né? Aí ele me acabou. Aí eu entrei no jogo, né? Quando eu entrei no jogo, aí o Jefferson pegou a bola, Jefferson, vai jogar. Eu tava de primeiro volante, eu falei, caraca, meu irmão, esse cara tá mandando jogar, então tem que jogar, cara, tem que jogar. Pegava a bola e me senti bem nesse jogo, ganhamos de 3-2. Aí acabou o jogo treino, ele apertou minha mão, me deu parabéns. Aí eu consegui tirar uma foto com ele lá no vestiário, postei logo em todas as minhas redes sociais, porque eu tava alucinado. E foi um dos melhores dias da minha vida, com certeza, cara. Não é, cara? Esse convite pra treinar a seleção brasileira foi inesperado. Eu tava até aqui treinando profissional e o Barroca, na época, era treinador do Sub-20. A gente tinha acabado de jogar contra o Corinthians na semifinal da Copa do Brasil. Eu fiz o gol, foi 1-0, gol meu. Aí, no dia seguinte, a gente veio pra cá no profissional e ele falou assim, pô, tem uma notícia boa pra te dar. Aí eu, pô, sentei, né? Aí, antes do treino, ele falou, pô, o auxiliar do Tite me ligou e pediu um volante. Aí eu tô indicando você. Tipo, a partir do momento que ele falou aquilo pra mim, eu já não consegui pensar mais em nada. Eu já tava treinando pra acabar assim, pra ir logo pro treino. Aí a menina da CBF ligou, ó, a van vai te buscar em casa. Eu falei, não, não precisa me buscar em casa não, eu vou pra alguma rodovia que é mais perto, vocês passam lá e pegam. Aí, não, ela falou, não, tem que buscar vocês em casa e tal. Aí cheguei lá, né, cara. Aí fui até pro café da manhã. Aí lá no café da manhã, diversas coisas pra tu comer, diversas coisas boas. Aí dei de cara logo com o Marquinhos, que é do PSG, apertei a mão, aí foi assim pro Fernandinho, aí foi Fred, e aí na hora do almoço o pessoal sentou. Aí, o pessoal da seleção também, os jogadores, vieram todo mundo apertar a mão da gente, aí veio Gabriel Jesus, Felipe Coutinho, Thiago Silva, aí veio o Neymar, apertou minha mão. Edu Gaspar perguntou se a gente queria sentar na mesa da comissão ou sentar na mesa dos jogadores, porque não tinha muita vaga pra gente. Aí eu falei, pô, onde tu me botar eu vou comer, até no sofazinho aqui eu consigo comer rapidinho. Aí no treino lá também foi, antes de começar o treino, foi super show de bola. O Fernandinho até brincou comigo lá, perguntou qual era a minha idade, na época eu tinha 19, ele falou, pô, mentira, pô, com essa barba aí tu não tem 19 nunca. Aí começou a dar muitos conselhos, perguntou onde eu jogava, eu falei que jogava no Botafogo. Aí ele falou assim, pô, e vocês acompanham muita gente no futebol inglês? A gente falou, pô, eu acompanho, cara, bastante. Gosto muito do time, de ver o City jogar. Aí ele foi me motivou, né? Falou que pra nunca desistir, que o sonho tava próximo, que as coisas, você trabalhando diariamente, vão acontecer. E aquilo foi essencial, cara. Treinar com aquelas pessoas ali, que são grandes ídolos pra mim. Treinar com referências do futebol. Dividir o gramado com eles foi incrível. Foi um dia que eu nunca vou esquecer. Até hoje, a capa do meu celular ali, o papel de parede, é uma foto minha com o Neymar. Acho que eu vou demorar pra tirar essa foto. E foi um dia incrível, um dia inesquecível pra mim. É, cara, essa formação da galera sub-20, hoje em dia eu sou o mais velho, né? E eu passei nessa idade também de primeiro ano de sub-20 e aprendi com muitos jogadores que eu vi lá. Que muitos jogadores estão aqui no profissional, inclusive Canu, peguei o Vitor Lindenberg, o Ellerson, o Lucas Campos, o Anderson, pude dividir dia de treinamento com eles, então aprendi muito. Aprendi, o nível de maturidade foi muito rápido que eu consegui adquirir. E hoje, cara, a gente tem um grupo muito novo, mas tem um grupo que gosta muito de trabalhar, um grupo que evolui a cada dia. Eu evoluo junto com eles a cada dia, gradativamente, trabalhando muito forte. E acho que nessa galera tem muito que crescer no Botafogo, como eu também. E comandar eles é um privilégio, porque eu sou apenas um líder dentro de campo, um líder fora, que tento ajudar, tento crescer junto com eles, como um dia eu fui ajudado, como um dia eu recebi conselhos. Eu pretendo passar sempre que as coisas boas que eu vi, as coisas ruins eu tiro de lição para alertar o caminho que eles devem seguir. E é gratificante demais pra mim, bicho, usar a braçadeira de capitão do Botafogo. Então, cara, esse conhecimento do Barroca sobre mim é muito bom. Tive 2 anos e meio trabalhando com o Barroca.
foi essencial para mim, cara. Cresci muito como jogador, aprendi diversas coisas. Aprendi que você sempre pode evoluir, você sempre pode se dedicar mais, porque é um cara que gosta muito de trabalhar, é um grande treinador. E é sempre bom você ter o reconhecimento e ter a valorização do seu trabalho, porque hoje em dia é difícil, muitos jovens também tentam, mas não conseguem essa oportunidade. E esse lance da transição é, acho que quanto mais você trabalha, quanto mais você se dedica, essa oportunidade vai vir. Espero que a minha esteja perto, porque eu estou me dedicando todos os dias e, se Deus quiser, vai aparecer, porque eu sonhei em vestir essa camisa do Botafogo no profissional, com o Nilton Santos lotado e, quem sabe, gritando meu nome e conquistando títulos. Fala, torcida alvinegra, espero dar muitas alegrias para vocês. Vocês podem esperar de mim muita garra, muita dedicação, muita vontade de vencer, muita vontade de conquistar títulos com essa camisa, porque gosto muito de estar vestindo essa camisa com o Nilton Santos. Me imagino com o Nilton Santos lotado, né, gritando meu nome, e agradeço o carinho, o apoio de vocês. E um dia, se Deus quiser, vou dar muitas alegrias para vocês. Um abraço. Você já marcou o Botafogo como time do coração no Premier Play? Eu já. Boa, boa. Vou marcar aqui agora. Já marcou o Botafogo? O link está aqui embaixo, na descrição do vídeo. Faça a diferença.